Bom dia, galerinha. Tudo beleza? Chovendo pra cacete aqui. Pra cacete não, tá chovendo. Mas foi uma chuvinha que Deus só mandou pra abençoar e deixar a pista mais molhada. Irrigação natural que fala, né? Pensa, o carro tá daquele clima. Sempre, padrão, né? Montoeira. Mas tamo aí, gente. Bora parar ali no posto, vamos pra pista. Vamos dando notícia pro pessoal aí, pro pessoal meter marcha pra Epitácio aqui. Aqui Olinda também, Presidente Prudente, Tupi Paulista, Panorama, Pauliceia, pessoal de Vila Pocinho, Presidente Venceslau, Presidente Epitácio, a nossa cidade do Porto Sol mais bonita do Brasil, e Vicente Feijó. Grande abraço para todo o pessoal nessa adrenalina. Momento especial em Presidente Epitácio. Evento que tem um apoio também da Prefeitura, da nossa instância turística. Obrigado pelo carinho a todos os secretários também, pessoal da Obras aí, especialmente todo o pessoal do turismo, secretário de Cultura e Turismo também, e todas as demais secretarias. Esse momento marcante para a nossa Presidente Epitácio. Também o patrocinador Rolando Cabo, Bicudo Preparações e Som Brasil, Brasil Ball Center. manda o hang louco. Crescendo aí, né? Pessoal, nesse clima muito bacana. Sejam todos bem-vindos aí. Rolê Tá? foi Pessoal top, também galera. do Motoclube que está visitando aqui esse momento. Sejam bem-vindos aí, viu, pessoal? Sejam bem-vindos. Rolê, galera. É adrenalina. Presidente Epitácio, nossa cidade do pôr do sol mais bonito do Brasil. Sabadão maravilhoso para todo mundo aí. Sejam bem-vindos aqui à nossa instância turística de Presidente Epitácio. Organização do evento aqui da família MX, com o apoio da Prefeitura Municipal da nossa instância turística de Presidente Epitácio. Obrigado a todos os patrocinadores também, pessoal da JR Story, pessoal da AIA Engenharia, Catarinense Calçados, EB Presentes, Personalizados Viracopos, Ali Casonati, Bicudo Preparações e Brasil All Center Som Brasil. Grande abraço para todo o pessoal participando aqui, cidade de Colorado, Jardim Olinda, Presidente Prudente, Tupi Paulista, Panorama, Paulista.
leaves start falling down, and the shadows above the town, I can finally see now. I see the fear inside your eyes. I ain't feeling lonely, and I wanna admit it's time to end the ride. They need to